todas as operações. Operação de campo mobilizando na zona de surto. Preparar para trabalhar. Weaver, o satélite mostra um nódulo de poder de éter negro na sua AO. A gente precisa destruir aquele cristal. Vamos encontrar e fazer o trabalho. Não. Agora tua armada de verdade. Baixa instantânea. Abatido.
Morto-vivo neutralizado.